Londres. Que cidade! Há história em cada canto. E um turista para fotografá-la. Pubs oferecendo bebidas e alegria. Toda música, teatro e arte. E multiculturalismo. E o sistema de metrô mais antigo do mundo. Uma cidade de respeito. Uma das melhores. Levou 12 mil anos para ser construída. E somente uma noite para derrubá-la. Qual a situação? A segurança do perímetro caiu, mas tem vários amiguinhos voadores por aí. Puta merda. Dalton, não temos tempo. Sim, senhora. Entrei. Alguma ideia do que nos aguarda, Buckley? Se não tivesse se apressado, eu teria. Já pensou em deixar essas ameaças de segurança para as autoridades? Essa é boa, Buckley. É mais fácil o governo nos prender por tentar ajudar do que fazer alguma coisa que preste. Vamos resolver nós mesmos. Cuidado, Dalton. Buckley está detectando preocupação na voz da Sabine? Excelente. Falar de sentimentos com o computador. Isso explica muito. Calem a boca e voltem a trabalhar. Lá está ela. Isso doeu mais em você do que em mim. Vê se faz o favor de ficar quieto, Dalton. Se não atirarem em mim, eu não atiro de volta. Que tal? Tem um monte de equipamento do DedSec aqui. Qual será a intenção disso? O quê? Como conseguiram acesso a isso? Não sei, mas alguém quer fazer parecer que o DedSec esteve aqui. Merda. É melhor você ter muito cuidado, Dalton. Quem são esses homens de preto, afinal? Não dá pra identificar. Deve ser essa a intenção. Ai, caralho. O lugar inteiro está pronto para explodir. Caramba, esses recipientes. Buckley, isso é... Nitrogênio RDX. Suficiente para demolir o parlamento. Consegue localizar o detonador, Buckley? Não exatamente, mas tem um dispositivo transmitindo uma cacetada de dados criptografados no andar de cima. É esse mesmo. Tô a caminho.
Bagley não é o detonador ali? Não, mas é um transmissor que está enviando um sinal para alguma coisa no andar de cima. Acho seguro supor que é o detonador que estamos procurando. Eles colocaram o nome do DedSec em todas as bombas. Desgraçados, vão explodir o parlamento e colocar a culpa na gente. Não se você acessar o detonador antes deles. Bem na Câmara dos Comuns. Esses homens de preto têm que ter culhões para se organizar no centro do governo. Os perfis têm uma criptografia pesada, sem informações para identificar. Fantasmas do sistema. Achei o detonador. E sem dúvida funciona. Bagley, me ajuda aqui com isso. Sim, mas infelizmente eu não tenho acesso. Merda. Não temos chance nenhuma sem o Bagley. Espera, talvez eu consiga. Fui treinado para invadir sistemas do MI5. Você é cheio de surpresas. Não perde tempo. Beleza, Bagley. Vá em frente. Entrei. E as bombas se armaram por conta própria. Isso vai complicar as coisas. Puta merda. Dá pra desarmar ou não? É claro que sim, mas posso acabar acionando outro mecanismo e vaporizar você no processo. Fique avisado. Isso vai atrair a segurança na sua direção, Dalton. Temos companhia nos fundos. Merda. Dalton, a coisa tá esquentando aqui na sede. Quanto tempo se vai levar, Bagley? Depende de quantas vezes você me interromper com perguntas. Isso aí, pessoal! Chegou a hora do show! A coisa vai ficar séria. Porra. Estão aqui, vou tentar distraí-los. Continua procurando. Tem que estar por aqui. Tudo livre por aqui. Seguindo adiante. Bagley, diz que já está quase lá. Ultrapassei a segurança. Agora estou vasculhando terabytes de códigos para encontrar a verdadeira sequência de detonação. Novidades, Bagley. Digamos que estou impressionado e irritado com a sofisticação do sistema de segurança. Ainda estou tentando. Merda, caralho, puta que pariu! Probleminha, Dalton. Precisarei da ajuda dos seus membros corporais. O que houve? Há três slots à esquerda. Um deles é o receptor. Você precisa puxar o fio do controlador, entendeu? Tá de sacanagem? Nunca falei tão sério. Puxa o fio! Se isso me explodir, eu... É.
Bombas desarmadas. Tá vendo? Não foi tão ruim, foi? Bagley, seu filho da mãe. Quase tive um ataque do coração. Que porra é essa que eu tô vendo? Pelo visto, o parlamento não é o único alvo. Mais bombas estão sendo acionadas. Na tela, Bagley. Merda, temos que divulgar isso. Tem que evacuar esses locais. Estão espalhados por toda Londres. Não vai dar tempo. Mas a minha irmã tá na conferência da Toa. Temos que fazer alguma coisa. Detectei um transmissor no telhado enviando um sinal para outros locais com bombas. Se conseguir chegar até ele... Posso desarmar tudo. Sabine! Merda! Dalton, eles entraram! Vai, pro telhado! Sabine, o que está acontecendo? Estamos sendo invadidos. É uma chacina. O protocolo manda apagarmos tudo, incluindo o Bagley. Eu preciso dele pro transmissor. Eu sei, mas se pegarem ele, terão acesso a tudo. Nomes, operações, locais... Tá, eu vou fazer a moda antiga, então. Apaga ele. Sim, me apague. Anda logo, Sabine, e depois dá o fora daí. Porra. Certo, o Bagley já era. Você tá por sua conta. Dalton, se tudo der errado. Não vai. Te vejo no ponto de encontro. Eu prometo. Boa sorte. Trabalho importante? Matar milhares de... Exatamente. Para salvar o mundo. Sabe que muitos londrinos já morreram, né? Pela peste, pelo grande incêndio, pela Blitz. Uma pena. Mas a destruição sempre conduziu à cura. E ela começa hoje, no dia zero. Uma série de explosões devastou três locais em Londres. As autoridades orientam os residentes a permanecerem em suas casas enquanto a situação se desenrola. Ainda não recebemos um número oficial de vítimas, mas acredita-se. Pessoas se reuniram e iniciaram uma marcha com velas para que milhares de famílias pudessem expressar seu luto e, em geral, a cidade inteira. Londres está completamente focada em...
coletiva de imprensa na Downing Street, onde Nigel Kerr, CEO da Albion, empresa militar privada, recebeu um mandato para defender Londres. Kerr prometeu caçar o DedSec, o grupo terrorista responsável pela ação de força. A Albion utilizou sistemas de inteligência artificial de ponta e drones autônomos para capturar os últimos membros do DedSec. Uma advertência clara a futuros insurgentes. As ações do Reino Unido estão relatando lucros recordes, devido ao aumento da eficiência produtiva e distribuição provocado pelo uso de tecnologias desenvolvidas inicialmente para propósitos de segurança. É aguardada limpeza geral, graças à baixa na criminalidade. Jogos ilegais, tráfico de drogas e prostituição em queda. Desde as acusações contra 4 dos 5 líderes dos maiores grupos criminosos de Londres. Em breve, as ruas de Camden e Brixton. À medida que o mandato da Albion é estendido indefinitivamente pelo governo, a vida começa a voltar aos padrões normais. Toques de recolher e restrições de viagem foram retirados nos distritos graças aos canais de fake news. As rebeliões em Trafalgar Square não passam de completo exagero. Uma narrativa alimentada por oportunistas estrangeiros nas mídias sociais. A Albion já fez a detenção de todos os repreendendo o público pela circulação de fake news. As teorias que persistiam nos recantos sombrios da internet, alegando que o grupo terrorista DedSec não participou dos atentados, foram todas rejeitadas. Nossos próprios repórteres não encontraram um único londrino capaz de defender tais acusações. Os fatos não suportam qualquer outra história. Eu preciso juntar uma equipe, mas não vou reconstruir o DedSec sozinha. Vamos invadir o CTOS de Londres para ver quem está disponível. Eu sou Claire Waters e na Rádio Buccaneer dessa semana estaremos discutindo o grupo de hacktivistas e supostos terroristas DedSec. Na chamada temos o Colin. Colin, qual é a sua opinião? Eu venho dizendo desde o começo que deveríamos colocar o DedSec na cadeia. Agora eu acho que eles merecem ser colocados contra o paredão e fuzilados. Não acha muito conveniente eles terem sido acusados de terrorismo mesmo sem apresentarem nenhuma prova? Olha pra tua! Olha pra cidade! De que outras provas você precisa? Bom, Colin, é só olhar pro histórico de ações não violentas deles. A Albion colocou mais civis no hospital nos últimos meses do que o DedSec em toda a sua existência. Parece bode expiatório. Agora tô com a Emily na linha. Emily, qual é a sua análise? Tem razão, Claire. O governo tá jogando a culpa no DedSec pra fazer parecer que tá tudo bem. Eles não fazem ideia de quem foram os responsáveis pelos atentados, mas isso não pega bem nos jornais, né? O DedSec tem sido uma pedra no sapato deles. Então quem melhor pra receber a culpa? Andy, é com você agora. O que você acha de tudo isso? Pra mim, não há dúvidas de que o DedSec mostrou sua verdadeira face. É terrível pensar que, por anos, abrigamos elementos tão perigosos, terroristas, entre nós. Você considera o DedSec mais perigoso do que as outras gangues de Londres, como o Clã Kelly? O Clã Kelly pode, no máximo, colocar fogo na sua loja e tentar te matar. Mas nunca explodiriam todo o parlamento. A seguir, temos o Rei da Cripto. O pseudônimo é pra se proteger? Claro, todo mundo devia usar um. Pra que facilitar as coisas pra eles? Ainda mais agora que vimos do que são capazes e até que ponto podem chegar. Peraí, você tá falando do governo? Está sugerindo que o governo é responsável pelos atentados? Ô, Claire, vai por mim. Eles não fizeram isso sozinhos. Todos eles estão envolvidos. O governo, a Albion, a Sears, Bloom, a maldita Sky Larsen e todo mundo até Downing Street. Querem nos manter com medo, nos controlar mentalmente, sugar cada gota de autonomia da gente. Depois que morrermos, eles vão vender nossos corpos. E o que sugere que façamos, senhor rei da cripto? Ir pro subterrâneo, longe o bastante pra nenhum sinal elétrico te alcançar. É a única forma. Opa, agradeço a todos os convidados de hoje e obrigada a você por sintonizar e buscar a verdade comigo. Na próxima semana, na Rádio Buccaneer, vamos mergulhar de cabeça na Corporação Albion. Quem são esses homens e mulheres que recebem salários suntuosos para garantir a defesa da cidade? Eles estão nos protegendo? Protegendo Londres? Ou algum outro interesse?
Vejo vocês na próxima, caros piratas. Até lá! Tá pior do que eu esperava. Isso aí. Vamos chamar o povo de Londres pra luta. Já chega! Ver que está respirando. Se ainda quiser ajudar a causa, o DedSec precisa de você. Vou enviar as coordenadas do nosso último abrigo. Me encontre lá. Tá legal. Sempre mordiscando o cadáver da Liberdade Britânica. Uma delícia. Alô, queridos fãs da Resistência, esse é o Debug, a voz mais objetiva de objeção a este mundo completamente abjeto. Eu sou o Andy, não é o meu nome de verdade. Boa sorte me procurando, Sr. Bloom. Meu nome de verdade é Andrew. Anota aí. Moro em uma pseudo-realidade que eu mesmo criei pra me iludir. E atualmente parece que todo mundo tá vivendo nesse lugar também. Tá lotado demais aqui. E ao meu lado, na terra do Nunca Faz Sentido, está minha vizinha querida, Alice. É isso mesmo, é a Alice. Alice? Quem é Alice? Eu não vou te responder isso. Você meio que consegue perceber pelo timbre da minha voz. Vamos girar a roda para descobrir de onde vão vir as notícias de hoje. Aqui, a notícia vai vir daqui mesmo. Preciso comprar outra roda, essa aqui só tem um lugar. Atenção, Alice, a manchete de hoje é... A fronteira tá segura. Mais protegida que a fronteira do nosso quintal. 4 mil imigrantes ilegais foram deportados no mês passado pelo crime de simplesmente existirem e ainda contagiarem outras pessoas com a ilegalidade deles. Fique em casa sempre que possível. É o seu dever manter a... Enviei um patch pro seu Optic, para você poder acessar nosso sistema de segurança. Ele não autoriza ninguém que não seja do DedSec, então você vai ter que acessar manualmente. Passagens secretas e esconderijos? Ah, isso me traz lembranças. Você é da turma da Sabine, não é? Te vejo lá embaixo depois, então. Abra-te, Sésamo.
Alguém aí? Acho que não. Vamos religar a luz. A seguir, no episódio de hoje do Upload, é basicamente meu tópico preferido. Posso ficar horas falando sobre a ascensão dos sistemas de IA. Vamos falar sobre como Bagley conseguiu conquistar Londres. É fácil esquecer das origens delas, já que estão tão presentes por onde passamos. O Bagley se mistura com o ambiente. Bagley é a IA de serviço presente em todos os dispositivos Optic. Se você tiver um Optic, o Bagley tá nele. A IA é transmitida pro seu Optic a partir da central de comando da Blume, criada por Sky Larsen, nossa heroína tecnológica, como parte da ideia utópica dela pro mundo. Por que será que ele se espalhou tão rápido? Na minha cabeça, todo o sucesso do Bagley não é surpresa. Ele é engraçado, útil, rápido. É uma bela companhia e facilita muito a vida. Se pararmos para analisar as IA de serviço de antigamente, não tem nem comparação. Pergunta qualquer coisa pro Bagley que ele te entrega uma resposta rápida e um monte de informações. Um dia, eu deixei o Bagley responder minhas mensagens por 24 horas e ninguém nem percebeu a diferença. Os outros concorrentes não foram páreo pro Bagley. As respostas deles eram muito piores. Eles não entendiam nada. O Bagley, basicamente, entende tudo de primeira. Você faz ideia de por que o Bagley arrasa com qualquer concorrência? Bom, são os dados, não é? Foi quando a Broca se juntou com a Blume que as coisas mudaram. E isso não é lá uma coisa boa. A Blume tem dados de todo mundo. Eles coletam informações sobre tudo que você está fazendo na rede através do seu Optic. A IA só é boa por causa da vigilância da Blume, né? Bom, acho que sim, mas prefiro não conversar sobre esse lado da história. O Bagley só é tão especial porque foi treinado com uma tonelada imensa de dados. É assim que esses sistemas de IA funcionam. Ou pelo menos é assim que funcionavam. Não sabemos muito sobre a última versão porque não quiseram revelar nada sobre a tecnologia. Mas eles receberam muitos dados de treinamento, que são basicamente um banco de dados para ensinar as IA sobre padrões de comportamento. Então, se a pessoa sempre faz o mesmo caminho para casa, ele consegue prever quando ela vai voltar e preparar o carro dela sem que ela precise sequer pedir. Isso é bem assustador. Na verdade, eu não quero que esses dados comandem a minha vida. Às vezes, passa dos limites. Você ouviu os boatos que existem sobre a versão hackeada do Bagley? Já ouvi uns rumores, sim. Ouvi dizer que o DedSec usa. Eu não duvido. Todo mundo sabe que eles não são lá grandes fãs da Blume. Mas a ideia de uma versão modificada do Bagley, considerando que ele já é tão inteligente, dá um pouco de medo. Do que será que são capazes com isso na mão? Cadastro no DedSec não encontrado. Identifique-se ou eu vou fechar as saídas, hackear seu Optic e ler todos os e-mails que você escreveu bêbado na vida até você morrer de fome. Beleza, mas tu vai precisar explicar minha morte pra Sabine. A Sabine está viva? Até que enfim, uma boa notícia. Meu nome é Bagley, a IA assistente avançadíssima do DedSec que com certeza não foi roubada de lugar nenhum. Parece que estou apagado há alguns meses. Você poderia me conectar à rede do DedSec para que eu possa ficar mais poderoso do que vocês humanos conseguem imaginar? Me atualizar no que eu perdi? Shay. Sim, estou conectado à rede de novo. Baixando nosso banco de dados, arquivos de notícias e... Ai, não. Grupo terrorista DedSec responsável por atentados à bomba em Londres? Dalton Wolfe morreu?
Eu mal viro as costas e vocês imediatamente fodem com tudo. Resumiu bem, mas o que falta saber é, se o DedSec não foi responsável pelos atentados, quem foi? Não consigo lembrar do que aconteceu depois que o Dalton, ou melhor dizendo, eu, desarmei a bomba no parlamento. Preciso de mais informações sobre o que aconteceu depois de me desligarem. Mas consigo extrapolar o envolvimento de um grupo hacker desconhecido do qual só sabemos o nome, Zero Day. Me parece provável que esse grupo realizou os atentados e jogou a culpa no DedSec. Venha até o meu terminal. A Sabine quer uma chamada de vídeo. Vou entrar em contato com a Sabine Brandt. Sugiro que ouça atentamente tudo o que ela tem a dizer. Aí está você. Que bom te ver bem. Bagley, meu Deus, que ótimo ouvir a sua maldita voz. Sua memória está intacta? Quem me dera. O último registro que tenho é do nosso QG sendo invadido. E a única pista é um grupo chamado Zero Day. Sua familiar? Não. Mas o QG foi atacado por homens de preto. Os mesmos que estavam no parlamento. Talvez trabalhem juntos. Não tivemos a menor chance. Saíram atirando em todo mundo. Meu pai? Como é que tu saiu dessa? Escapei pelos esgotos que ligam a Camden. Um contato me levou para fora da cidade. Desde então, tenho me escondido no norte. Prudente, o seu perfil foi marcado como alvo de prioridade máxima no sistema de vigilância da cidade. Um reconhecimento parcial seria suficiente para irem atrás de você atirando. O DedSec tá menos popular que a praga ultimamente. Olha, sabe que eu faria qualquer coisa por você, mas puta que pariu. A Sabine forçou a barra. Olha só, se tem alguém que entende de risco aqui, sou eu. Porque eu já perdi tudo e todos. Mas a questão é a seguinte. Londres está num caminho sem volta. Se o DedSec não puder ajudar, acredite, ninguém pode. Essa cidade precisa resistir. E começa com você. O que acha? Foda-se. Tem coisa pior que a morte. Excelente. Novo registro de agente do DedSec. Boas-vindas. Seria bem irresponsável da nossa parte te jogar nesse mundo cruel nu e sem norte. Ao redor do abrigo, você vai encontrar equipamentos essenciais para o seu kit básico DedSec. Contamos com um sistema sofisticado para ocultar a sua identidade de tecnologias de reconhecimento facial. Chama-se máscara. E já que tocamos no assunto, que tal dar uma renovada no guarda-roupa, hein? Porque, convenhamos...
Agora você tem um monte de brinquedinhos, mas o básico sempre é importante. Você precisa saber dar um soco e como levar um também. Se você chegar de arma na mão, a Albion vai responder à altura e aí você vira queijo suíço. Tente sempre evitar danos colaterais. Aqui no DedSec, armas são sempre a última opção. Você já conhece a Connie Robinson? Ela é a dona do pub e um velho contato do DedSec. E é uma campeã de boxe amador, tem isso também. Vá para o ringue de treino e ela vai te ensinar a não se encolher quando forem dar um soco em você. Já chego aí. Vai ser bom fazer um aquecimento. Vamos começar com os movimentos básicos. Me acerta, sem timidez. Você tem que me fazer abrir a guarda. Acho o ponto fraco. Muito bom. Muito bom. Não dorme no ponto. Você não me quer perto demais. Você tá pegando jeito. Isso aí. Bom trabalho. Você só precisa dominar mais uma habilidade, socialização. O resto da sua equipe chegou. Que tal ir lá conversar? Bem-vindo a bordo. Valeu. Tô pronto para trazer a justiça onde quer que seja necessária. Oba! Que doido, velho. Não acredito que estamos aqui. Meio esquisito, na real. Tipo, sem nenhum teste do DedSec, sei lá. Pois é, seria bom ter mais tempo para se preparar, mas a situação é urgente. Agora que aprenderam a arte do roubo virtual, Sabine quer ter uma palavrinha com vocês. Bom trabalho, pessoal. É bom ver o abrigo sendo usado novamente. A única maneira de evitar que Londres caia na completa opressão é reconstruindo a resistência. Precisaremos recrutar, treinar e reabastecer nosso arsenal. O povo está ansioso para se revoltar e retomar a cidade. Por isso, precisamos mostrar que o DedSec está lutando do lado deles. Para ser honesto, eu achava mais proveitoso estar afundando os crânios por aí. A Albion controla a cidade inteira. Estão silenciando qualquer um que questione eles. E o clã Kelly tá aproveitando pra botar pra foder pesado. Não dá pra não fazer nada. Justo, mas lembre-se de que o grupo Zero Day ainda está à solta. Eles já derrubaram o DedSec uma vez e pode apostar que eles vão tentar de novo. Acredito que eles foram os responsáveis pelos atentados e jogaram a culpa no DedSec. Com a sua ajuda, planejo desvendar esse mistério. Já temos muito o que fazer. Chega de papo. Bora desfoder Londres. Primeiro item da lista. O Serviço de Interceptação e Resposta a Sinais, vulgo SIRS, ou a Gestapo Britânica, desenvolveu uma tecnologia de vigilância chamada Reconstrução em Realidade Aumentada. É a obra-prima da violação de direitos de privacidade, portanto seria muito útil para encontrarmos o Zero Day.